Bom, vamos dar início então à nossa tarde de apresentações. Novamente, como já é de costume, eu agradeço a todo mundo que tem participado. Esse é o nosso terceiro webinar realizado pela Sociedade Numismática Brasileira. Como nós temos aqui muitos associados e também pessoas que não são associadas, mas se interessam pela numismática, eu aproveito e já deixo o convite para que vocês conheçam a sociedade e venham se filiar a nós. Vocês encontram informações referentes à filiação em nosso site, snb.org, e vocês são mais que bem-vindos. Então, para aqueles que tiverem interesse, nos procure que nós ajudamos nesse processo de filiação. E além disso, eu vou aproveitar então esse webinar para falar para vocês da nossa nova parceria que nós firmamos com a Conatus Coins. Essa parceria ela é muito interessante. Eu vou ler para vocês aqui a divulgação. Era uma vez. Conte uma história sobre uma moeda de sua coleção. Faça um texto, anexe uma foto da moeda e solte a imaginação. Pode ser um acontecimento que te marcou, algum fato sobre a moeda ou um estudo. Os textos serão examinados por representantes da Conatus e da SNB. Todos serão publicados no site www.numismáticos.com e os três melhores trabalhos publicados no boletim da SNB. E desses três melhores trabalhos, o melhor deles vai receber um vale-compra no valor de R$ 300 no site da Conatus Coins. Para quem tem interesse em participar dessa parceria e concorrer tanto ao Vale Compra quanto à publicação em nosso boletim e à publicação no site da Conatus, vocês devem encaminhar esse texto com a história da moeda e a foto da moeda para o e-mail da sociedade, que é snb@snb.org.br, até o dia 30 de julho, 30 do mês que vem. Então, eu já deixo o convite para que todos aqui participem dessa promoção, ela é bem interessante. Eu acho que a gente vai ter belíssimos trabalhos. Nós já estamos recebendo, né, esses textos e eu convido para que todos participem também. Além disso, o outro recado que eu tenho que passar para vocês é que o nosso próximo webinar ele será na terça-feira à noite, não no sábado. No sábado que vem nós teremos também um webinar, mas na sequência nós temos o quarto webinar da Sociedade Numismática Brasileira sendo realizado no dia 23 do 6, terça-feira, 8 horas da noite do Brasil. Por que que eu falo do Brasil? Porque esse webinar ele vai falar sobre as moedas de Fernando VII, rei da Espanha, e o conceito de patrimônio cultural. Então, vai ser um webinar com a minha participação, falando um pouco sobre o patrimônio histórico e artístico, né, as leis que tratam sobre isso. O Manuel Villa Garcia Noriega também vai participar, ele é um advogado peruano. E também nós teremos a participação do professor universitário equatoriano Carlos Isa Terán. Então, esse webinar ele vai ser um webinar internacional com a participação de palestrantes de três países para falar sobre esse patrimônio cultural e quais são os reflexos desse patrimônio, dessas leis que versam sobre o patrimônio em toda a América Latina. E por final, vou fazer a apresentação do Paulo, né? O Paulo Antônio Rodrigues de Abreu, ele é administrador da MNM Numismática, associado da Sociedade Numismática Brasileira. E ele já fez essa palestra no nosso congresso de dezembro do ano passado, e ele vai nos apresentar novamente, devido à repercussão e o pessoal ter gostado bastante dessa apresentação agora nesse webinar. Nós vamos depois disponibilizar também essa gravação no nosso canal do YouTube. Então, o pessoal que não pode assistir ao vivo ou que perdeu algum webinar anterior, é possível assistir os vídeos no nosso canal do YouTube, que é a Sociedade Numismática Brasileira. É só procurar nosso nome lá que vocês conseguem assistir lá. Então, Paulo, a tarde agora é toda sua. Ora, boa tarde a todos. Quero agradecer muito a participação de todos neste terceiro webinar da sociedade.
Também queria apresentar os meus cumprimentos a alguns colegas que estão aqui, que são de países da América do Sul. Bem-vindos. E eu, antes de começar a falar desta apresentação, eu queria explicar um pouquinho porque é que esta apresentação foi criada. Ou seja, o que eu tenho notado no Brasil é que tem havido um crescente interesse pelas moedas graduadas, por vários motivos. Um deles, porque normalmente as moedas graduadas e certificadas, elas têm uma garantia, em princípio, totalmente confiável, não só do estado de conservação das moedas, mas também quanto à sua autenticidade. E o que tem acontecido muito, até com a proliferação de moedas falsas, principalmente vindas da China, e não só, não é? Não só da China, tem havido, ou seja, as moedas graduadas têm crescido, não é só no Brasil, mas a nível mundial tem havido muita procura por este tipo de moedas. E então eu, dentro dos meus conhecimentos, tentei montar uma palestra que traga alguma luz e alguma elucidação sobre estas moedas graduadas e como funciona um pouco a graduação e a certificação das moedas a nível mundial. E vou começar então a palestra para todos vós. Como eu disse, como o Bruno disse, esta palestra já foi apresentada no Congresso em dezembro. Ela estava prevista para ser apresentada também em Curitiba, em Porto Alegre e em João Pessoa, só que infelizmente com esta história do Covid, ela não pode ser apresentada lá, ok? Vamos então começar. Bem, eu penso que toda a gente gosta e conhece o vinho do Porto. Se calhar estão-me a perguntar como é que o português que vem falar de moedas já me está aqui a falar de vinho do Porto. Mas eu queria falar um pouquinho do vinho do Porto por um motivo. Como é que nós sabemos que um vinho do Porto é vinho do Porto? De uma maneira muito simples. É que o vinho do Porto, todo ele é feito numa região do Porto, numa região do norte de Portugal, que é o Douro, e para nós sabermos que é um vinho do Porto, ele está certificado, ou seja, tem este selo que vocês podem ver aqui, que certifica que o vinho é um vinho do Porto, não é? Porque nós podemos pegar no vinho do Porto e chegar ali, não sei, a um país qualquer e dizer, olha, mete aí no rótulo Porto. Mas esse não será um verdadeiro vinho do Porto, ele tem que estar certificado, como é óbvio, não é? Outro exemplo, queijo da Serra, penso que todo o povo aí gosta também do queijo da Serra português, queijo da Serra da Estrela. O queijo da Serra da Estrela, eu tenho aqui um exemplo de um queijo que é vendido aqui no Brasil, que é vendido como queijo da Serra, aliás, ele tem o nome queijo da Serra da Estrela tradicional, e tem um valor de 34,90. Eu devo dizer que se o queijo da Serra tivesse este valor, mesmo lá em Portugal, eu comprava uma fábrica, não é? Ou seja, é um queijo que, para nós sabermos que ele é queijo da Serra, mesmo queijo da Serra português, existem duas coisas que têm de ser feitas. Ou seja, ele diz queijo da Serra, como diz o de cima, só que ele apresenta dois certificados, um da denominação de origem protegida, que é europeia, e outra que é um selo dos produtores de queijo da Serra da Estrela, que nos garante que este queijo que está aqui é o verdadeiro queijo da Serra. E aquele de cima não é. Esqueçam, aquele de cima não é. Okay? Ou seja, hoje em dia, a certificação de produtos é uma realidade a nível mundial, ou seja, não é uma realidade de um país específico, é uma realidade a nível mundial. E no mundo totalmente globalizado, a certificação traz segurança, obviamente, para os consumidores. E a pergunta que nós temos que fazer é se faz sentido a certificação no universo numismático. É óbvio que sim. E iremos começar a entrar, então, nos estados de conservação das moedas e vamos começar pelo nosso Brasil. Ou seja,
No Brasil, nós temos, digamos, estes seis estados de conservação que são aqueles que são comumente utilizados, que é o TG, o REG, o BC, o MBC, o Soberbio e o Flor de Cunho. Isto, digamos, que é o que é utilizado e é o que é aceito pela Sociedade Numismática Brasileira. Nós podemos ver aqui também o quadro de todas as, todas, não, de alguns países, a comparação que nós temos de graus de conservação das moedas, dos estados de conservação de alguns países. Inglaterra, Brasil, Dinamarca, tem Portugal, tem. Eu, relativamente a Portugal, que é uma pergunta que me fazem muito sobre a diferença aqui de Portugal e do Brasil, é um pequeno à parte, porque há muita gente que me pergunta isso. Mas só reforçando, já sabem, soberba no Brasil é equivalente a bela em Portugal e o soberbo em Portugal é o equivalente a flor de cunho no Brasil, ok? Mas continuando e vamos agora então entrar na escala de Sheldon. A escala de Sheldon, ela foi criada pelo Dr. William Herbert Sheldon. E tinha como objetivo graduar os centros, o large centers dos Estados Unidos. Ou seja, ela foi criada em 1949. Aí está uma foto de um large center dos Estados Unidos. E ela, quando foi criada especificamente para este tipo de moeda. Era uma escala numérica que ia de 1 a 70, e ela foi criada precisamente só para estas moedas. A escala original do Dr. Sheldon, basicamente, era uma escala numérica que nós podemos ver aqui do lado direito, do lado esquerdo, perdão, e que teria estas denominações que estão aqui, e estas seriam as equivalências aqui do lado direito com a escala brasileira, não é? Ou seja, ela iria de 1 a 70, do Basel 7, que será o TG, aqui está o TC, mas é o TG, e iria até aos 70, que seria o flor de cunho perfeito, não é? E esta era a escala original do Dr. Sheldon, ok? Eu já agora deixem-me dizer que esta apresentação depois, obviamente, vai ficar disponível para todos vós que estão assistindo, e não só, que eles não estão assistindo, mas ela vai ficar disponível para todos vocês, está bom? Então, a escala de Sheldon foi abandonada em 53. E durante os anos 70 do século passado, a American Numismatic Association decide adotar a escala para todas as moedas americanas, ou seja, ela era utilizada somente para os large cent, para os large cent. Em 53 ela foi abandonada e nos anos 70 a ANA decide adotar a escala para todas as moedas americanas. É interessante porque houve. Com a morte do Dr. Sheldon, houve um caso, isto é só um pequeno à parte, houve um caso em que ele foi quase acusado depois de morto de algumas moedas terem desaparecido da ANA, uma grande confusão, mas quer dizer, acusaram o homem depois de morto, mas o homem também já não estava cá para se defender. É só um pequeno à parte. E entretanto a escala acabou por ser adotada pela própria ANA. É bom relembrar que quando a ANA adota a escala de Sheldon, eles acrescentaram alguns ajustes e algumas modificações. E esta escala de Sheldon teve tanto sucesso que hoje em dia é o único sistema de graduação e classificação de moedas que é universalmente utilizado e reconhecido. Ou seja, se nós tivermos, por exemplo, a trocar uma moeda com um cidadão, sei lá, do Japão. Se nós lhe dissermos que a moeda está soberba, provavelmente ele não vai entender porque é que a moeda está soberba, não é? Ou o que é o soberbo. Mas se nós lhe dissermos que ele está um XF45 ou um XF40, ele vai entender na hora a graduação da moeda. Por isso, este sistema à escala de Sheldon, num mundo cada vez mais globalizado, é uma escala que tem que ser obrigatoriamente utilizada por todos aqueles que têm algum contacto internacional, porque é a escala mais usada, não é? Digamos que a escala de Sheldon, hoje em dia, ela
utiliza, e do lado direito há a equivalência para o Brasil, utiliza estas seguintes graduações: o G4 a G6, que será o UTG no Brasil. Depois temos aqui o VG, que é o Very Good, a 10, 8 a 10, que será o regular aqui no Brasil. O Fine 15, 12 a 15, que será o BC. O Very Fine 20, 35, que será o MBC. E depois o XF 40, 45 para soberbo. E aqui temos uma classificação que normalmente não é usada no Brasil. Quer dizer, já há muita gente que usa, não é? Que é o AU 58, 50, 58, que será um soberbo flor de punho. Ou seja, esta graduação é a graduação intermediária, porque é assim: nós, quando chegamos a graduações mais altas, todos os detalhes contam, todos os detalhes da moeda contam. E então a escala de Sheldon, ela é muito mais específica em graduações a partir no flor de punho, ela é muito específica, e já no AU ela também já é bastante específica, porque uma diferença de graduação, por exemplo, de um AU 50 para um AU 58, já influencia bastante no valor da moeda. Bem, aí já nem falo num flor de punho MS60 para um MS70 da mesma moeda, né? Que aí a diferença chega a atingir 4, 5, 10 vezes, 20 vezes mais um MS60 para um MS70. Mas isso já iremos falar um pouquinho mais à frente, ok? Vou beber aqui uma aguinha. O pessoal que tiver perguntas já sabe, coloca aí no chat que eu depois no final terei todo o gosto em responder a essas perguntas, tá? Vamos lá, escala de Sheldon. Elementos que devem obrigatoriamente ser analisados para graduar uma moeda. Qualidade de cunhagem. Eu aqui na qualidade de cunhagem quero ressaltar uma coisa que é muito importante. Esta qualidade de cunhagem é a qualidade de cunhagem no momento em que a moeda foi cunhada. Ou seja, porque é assim, vamos imaginar que a moeda, ou seja, esta qualidade de cunhagem é um momento em que o cunho bate no disco. Ou seja, a qualidade do cunho, a qualidade do disco, nesse momento, qual é a qualidade que tanto cunho como disco tinham? Okay? Nós temos que voltar um pouquinho, não é a qualidade que ela tem hoje. Temos que imaginar a qualidade da cunhagem, se todos os detalhes ficaram, se o cunho não estava gasto, tudo isso. Ou seja, não tem a ver com o desgaste posterior da moeda, mas tem a ver com o momento em que ela foi cunhada. Ok? Pronto. O segundo item a ser observado é a preservação da cunhagem e do disco. E aqui sim, aqui nós já vamos ver qual é o desgaste que ela teve ao longo do tempo, da circulação, se o disco está com riscos, tudo isso. Ou seja, enquanto a qualidade da cunhagem tem a ver com o momento em que a moeda foi cunhada, nós, na preservação da cunhagem do disco, já vamos analisar os efeitos do tempo na moeda. Ok? Outra coisa também que é analisada é o brilho da moeda. O brilho atual, se ela está com o brilho original de cunhagem, tudo isso. A cor dela, aqui na cor, um dos aspectos que é muito. Onde ela é muito usada é principalmente nos cobres, porque vocês podem ter, por exemplo, um cobre que está flor de cunho, com o brilho original de cunhagem, que está com a cor dela completamente intacta, não é? Mas podemos ter também um cobre flor de cunho que ganha uma pátina tipo chocolate, e que a cor dela já é influenciada pela escala de Sheldon, tá? E depois temos também o aspecto geral da moeda. Uma coisa importante é que deve ser usada uma lente para analisar a moeda de 5, isto para graduação e certificação, uma lente de 5 e de 10 vezes. Cara, não utilizem para graduação e certificação lentes de 30, 40 ou 50, né? Porque eu, por exemplo, que trabalho muito com patacão e para aqueles que trabalham muito com patacões e que colecionam patacões, é normal que nós utilizemos uma lente de 30 vezes para recunhos, para analisar recunhos, mas aí tem a ver
com uma análise muito específica da moeda. Para graduar moedas, não utilizem uma de 30, porque acreditem que vocês vão conseguir ver até a Torre Eiffel dentro da moeda, né? Porque ligeiros riscos que são, não vou dizer que são normais, mas muito imperceptíveis numa moeda, com 30 vezes, aquilo parece que passou um trem por cima da moeda, né? Então, se utilizam um microscópio, aí então acabou, né? Por isso, para a graduação de moedas, utilizem uma lente de 10, ou para graduarem as vossas moedas, utilizem uma lente de 5 ou de 10. E estou a dizer, vocês utilizem, porque poderá parecer estranho eu estar a falar vocês graduarem as próprias, mas vocês podem graduar as vossas próprias moedas. Ou seja, eu já irei a esse detalhe um pouquinho mais à frente, de vocês graduarem as vossas próprias moedas, não é certificar, mas graduarem, mas vamos continuar aqui com a escala de Sheldon. Uma coisa que acontece muito, porque assim, a escala de Sheldon é uma escala numérica, que vai de 1 a 70. Uma das coisas que acontece muito quando mandamos certificar uma moeda é que ela não tem escala numérica, ou seja, de 1 a 70. Pode acontecer, por exemplo, nós termos uma moeda que é flor de cunho, mas como ela tem um detalhe que influencia a graduação da moeda, não lhe é atribuída um número de 1 a 70 e é-lhe atribuído uma classificação que é o details, que é o detalhes. Ou seja, podemos ter uma moeda flor de cunho que foi, por exemplo, no primeiro exemplo aqui, foi limpa, e então ela virá graduada como uncirculated, que quer dizer flor de cunho, que não foi circulada, e tem uma limpeza que permite que ela não esteja no seu estado original. Digamos que, em termos práticos, qualquer moeda que não esteja, que tenha tido alguma influência mecânica, alguma influência na moeda sem ser original, ela não será graduada na escala numérica. Será graduada, mas com detalhes. E estas aqui, estes que estão aqui, estes itens que estão aqui, são aqueles que mais aparecem, com detalhes nas moedas graduadas, que é a limpeza, bordo ou serrilha danificado, que é o rim damage. Atenção que aqui com o rim damage eu quero salientar aqui, ou seja, com o bordo e serrilha danificado, nas graduadoras americanas, para aparecer o rim damage, ou seja, o bordo ou serrilha danificado, tem que estar mesmo muito danificado. Porque nos Estados Unidos, serrilha e bordo com uma mocinha, isso não conta quase para nada, né? Aqui no Brasil, bem ou mal, as pessoas ligam muito para o bordo e para a serrilha, mas nos Estados Unidos, uma mocinha da moeda ter encontrado em contato com outra ou ter levado ali um toque não é uma coisa muito essencial para as graduadoras americanas. Por isso, para aparecer o rim damage nos details, tem que ser uma coisa mesmo muito, muito forte, ok? Um cerceamento grande, tudo isso. Depois temos também uma coisa que aparece muito nas moedas de ouro, que é as removidas de joia, que é o Mount Removed. A reparada também acontece muito, também principalmente nas moedas de ouro. Scratches, que é os riscos. Atenção que aqui nos riscos temos que distinguir os riscos que são normais de contacto com outras moedas, dos scratches que são que o campo da moeda está completamente riscado, mas bastante riscado, não é? Porque enquanto, por exemplo, o contacto com outras moedas, uma moeda que esteja em contacto com outra moeda, é uma coisa perfeitamente normal e, por exemplo, pode ser atribuído um flor de cunho a uma moeda que tenha riscos de contactos com outras moedas, se for uma coisa muito acentuada, já entra no scratches, já não verá a escala numérica e vai aparecer como details, ok? E temos também o restaurado, que acontece também muito em moedas de ouro, principalmente em moedas de ouro. E voltando agora um pouquinho atrás naquilo que vos disse há pouco, quem pode usar a escala de Sheldon? Pode ser usada por todos.
Ou seja, vocês próprios podem graduar as vossas moedas, é a vossa opinião, poderão colocar perfeitamente em cada uma das vossas moedas, nos envelopinhos que vocês usam, tudo isso, soberba. Pronto, é soberba, será a classificação brasileira. Mas entre parênteses, até está aqui embaixo um exemplo, vocês poderão colocar a vossa opinião na escala de Sheldon, XF 40, 45. Eu não aconselho muito a que vocês deem uma graduação fixa, tipo soberbo XF 40. Não, dê um intervalo, XF 40 ou XF 45, porque isso também vai dar uma certa margem, porque a graduação não é uma ciência exata, não é? Vai dar também uma certa margem para que também quem observar a vossa moeda possa ter uma opinião diferente da vossa, não é? Tal como está aqui, tem vantagens eu graduar e classificar as minhas moedas de acordo com a escala de Sheldon? Obviamente que sim, é uma graduação universal. Ela obriga um estudo mais aprofundado da moeda, e aí começamos a entrar na diferença entre um colecionador e um numismata, porque a partir do momento que vocês começam a estudar mais a moeda, vocês começam entrar no estudo da moeda, e então estão a praticar a numismática e não só o colecionismo. E, obviamente, também uma pergunta que poderão fazer: devo abandonar a graduação através do sistema brasileiro? Obviamente que não, não é? Nós estamos no Brasil. Por isso, devem usar os dois sistemas. E o conselho que eu vos dou é que utilizem, quando classificam as vossas moedas, as duas: a brasileira e, entre parênteses, a escala de Sheldon, visto que é uma escala que é universal. Ora, a escala de Sheldon, falámos um pouquinho da escala de Sheldon. Ela hoje é muito usada pelas empresas que certificam moedas. E obviamente é assim. O ideal é que estas empresas sejam independentes, ou seja, que não estejam ligadas a nenhuma empresa que venda ou compra moedas. Obviamente não deverá ser assim, não é? E as pessoas recolhem, ou seja, elas têm a sua independência é o que faz com que não seja a opinião de A ou de B, do vendedor ou do comprador, a determinar a graduação da moeda e a classificação da moeda, né? Obviamente que nós podemos discordar, porque assim, nós temos opinião própria e muitas das vezes, aliás, eu acho que aqui no, na palestra está o Alexandre Costa, muita gente que. E eu, inclusive, é que muitas das vezes discordamos e muito das graduações que são dadas, não é? Mas a maior parte das vezes as graduações são corretas, na minha opinião, não é? São corretas e são feitas por empresas independentes. As empresas que hoje em dia mais são reconhecidas dentro do mundo numismático como graduadoras são a NGC, que é a que está no topo aqui. Depois temos a PCGS, também é americana, a NGC é americana. A ANATS, que também é americana. A ICG, que também é americana. E temos a GNI, que é francesa, que é uma graduadora relativamente nova, mas que está a ter muito sucesso na Europa, principalmente em Portugal, Espanha, França. Em Portugal, então, está a ser muito usada, muito, muito usada. As duas maiores são indiscutivelmente a NGC e a PCGS. A ANAX, apesar de ser a mais antiga, não é a mais usada nos Estados Unidos, indiscutivelmente não são. A IGC já é uma coisa mais pequena e a GNI, como eu vos disse, é europeia. Vocês podem também ver aqui os vários slabs que eles usam. Aqui temos o slab, ou seja, a caixa da NGC. Aqui temos a da PCGS. Aqui temos a da ANATS, aqui temos a da ICG e aqui temos a GNI. Eu confesso que gosto muito desta embalagem da GNI, até porque ela tem o tamanho do coin holder.
Mas pronto, isso é a minha opinião. Mas confesso que gosto muito, acho que é uma embalagem muito bem bolada. Enquanto a graduação, se vocês repararem aqui na peça da coroação, a graduação, tanto nestas quatro, ela vem à frente no slab, ou seja, vem aqui ao U55, Almost Uncirculated, 55, escala numérica 55. Temos aqui também a escala numérica 58 AU. Temos aqui um VF20. Temos aqui um MS60, um flor de cunho. Na GNI, a graduação é dada no bordo. Ou seja, se vocês repararem, ela está aqui. Ok? Mas a GNI são moedas que eu, particularmente, ainda não vi nenhuma no Brasil graduada pela GNI. Está a ser muito usada em Portugal. Eu penso que mais tarde ou mais cedo eles também chegarão aqui. Ok? Vamos então agora entrar no, em exercícios práticos. Vamos falar um pouquinho de moedas e a graduação delas, moedas brasileiras e a graduação delas. Eu vou começar aqui por um. Aliás, eu vou só falar de patacão, porque eu, como trabalho muito com patacão, e até na sequência de uma palestra que eu tenho, que é os 960 réis e os seus recunhos, nós vamos falar de patacões. E temos aqui um 16 da Bahia, que, se vocês repararem, apesar de não ter a letra monetária, nós sabemos que ela é Bahia, pelo triângulo, ou seja, enquanto as do Rio é um trapézio, as da Bahia, são um triângulo, ou seja, as bases do globo são triângulos e não trapézios. Isso nós sabemos que é Bahia. E se vocês repararem, nós vamos pôr aqui, eu penso que todos concordarão que ela estará um MBC. Esta moeda estará um MBC, não é? E se nós repararmos aqui na graduação da escala de Sheldon, que vai de 20 a 35, nós vamos ver que todas elas têm pequenas diferenças do VF20, ou seja, do MBC20 até o MBC 35. E eu aqui propunha um exercício para todos vocês, que tentem ver, de acordo com a descrição que está aqui do VF20 ao VF35, e de acordo com esta moeda, qual seria a vossa opinião e a vossa graduação da moeda. E eu vou-vos ajudar. Vamos começar aqui com o VF20. Moeda com relevo mediano e com letras e números desgastados. Bem, nós aqui há uma coisa que temos que já analisar. Apesar de não estar a letra B aqui, a letra B não está desgastada. A letra B não foi cunhada, porque se vocês repararem, está parte do 8 reales onde o patacão foi recunhado. Está visível aqui, quer dizer que o cunho ali não entrou, por isso está desgastado. Ele não entrou, simplesmente não entrou. Mas tanto as letras como os números estão todos inteiros. O desgaste não tem quase desgaste nenhum. As letras e os números não têm quase desgaste nenhum. Por isso eu penso que VF20 não. VF25, quase todos os detalhes completos com desgaste moderado, já poderá ser, já poderá ser. No VF30 temos quase todos os detalhes. Opa, entrou aí. Não, vai lá. Não, trouxe outra coisa aqui. Meu amigo Gilberto. Temos então, no VF30, quase todos os detalhes presentes com desgaste ligeiro. Eu concordo mais. E o VF35, todos os detalhes da moeda estão presentes com desgaste nas áreas mais elevadas da moeda. Eu então, a minha opinião, não sei se foi a vossa, é que esta moeda deveria receber um MBC, VF30 ou 35. Okay? Claro que poderá haver pessoas que não vão concordar comigo, mas pronto, nós temos aqui já a nossa graduação da moeda, que vocês poderão fazer com as vossas também. Ok? Vamos então subir um bocadinho de patamar, como diz o nosso amigo Jorge Jesus do Flamengo. Vamos para outro patamar agora. Temos aqui uma moeda, um 1810 da Bahia, e é uma moeda que. Opa, estamos de volta.
Alguém desativou aqui o meu microfone. E então temos aqui o 1810 da Bahia, que eu considero que estará soberba, ok? Então, pegando no XF da escala de Sheldon, nós temos o 40, o 45, e eu vou, só que só me vou ater ao 40 ou 45, porque será, digamos, a classificação dela para soberba. Temos, então, detalhes completos com ligeiro desgaste na maior parte dos pontos altos da cunhagem, e temos o XF45, que são detalhes completos com ligeiro desgaste em alguns pontos altos, pontos mais altos da cunhagem. Reparem que a diferença aqui já começa a ser muito pequenina, porque enquanto aqui nós temos detalhes completos com ligeiro desgaste na maior parte, aqui em cima nós vamos ter em alguns só. Tá? Ou seja, poderão dar a vossa classificação dentro do XF40-45. O ideal é que vocês na vossa classificação coloquem XF40-45, mas esta moeda foi graduada pela ANAX como soberba, ou seja, XF, pode ser XF ou EF, que é extra fine, com o E ou com o X, por isso não tem problema, tá? E ela foi graduada como XF40, ok? Já pela ANAX. Ela está graduada como XF40 pela ANAX. É uma soberba graduada pela ANAX. Vamos passar aqui para o outro patacão. Para um 1820, já no outro patamar também. Este 1820 já está muito mais bonito do que o anterior que nós vimos. Mas se vocês repararem, aqui nas folhinhas, aqui estas folhinhas, apesar de ele estar quase flor de cunho, ele tem um ligeiro desgaste. Ligeiro desgaste. Mas está uma peça inteiríssima e temos aqui ela inteira e está quase, até pelo brilho que a moeda tem, ela está quase um flor de cunho. Quase, mas não está. E então temos aqui o AU, que é o Almost Anticipated. Eu penso que aí na apresentação não está para ser a última linha do PowerPoint. Mas depois no final eu disponibilizarei também o PDF da apresentação para todos, tá? Eu acho que no PowerPoint, aí na apresentação, a última linha do AU50, por exemplo, não está aparecendo. Mas não se preocupem que eu depois disponibilizo a palestra em completo em PDF, tá bom? Pronto, temos então aqui o AU50 ou AU58. E o AU50, que é o soberbo flor de cunho 50, ela existe que tenha pouquíssimo desgaste em mais de 50% da cunhagem, detalhes completos, exceto um ligeiro desgaste nos pontos mais altos da moeda. Eu já agora queria salientar aqui um aspecto relativamente aos patacões, que é uma dúvida que aparece muito. E tem a ver, aliás, eu até vou voltar aqui atrás. É aqui. Existe uma ideia que vocês sabem que os patacões, tanto da colónia, este é do Reino Unido, mas tanto da colónia como do Reino Unido, eles têm uma parte com os escudos onde dentro estão os besantes ou as chagas de Cristo, são os pontinhos. E existe muita ideia de que os pontinhos não aparecem, a moeda não está a flor de cunho. Isso é totalmente mentira. Porque é assim, vocês têm que entender que a maior parte dos 960 reis foram recunhados em cima de outra moeda. E pode muitas vezes acontecer duas coisas. Uma delas é o próprio cunho, sendo pontinhos tão pequenos, o cunho já estar gasto. E outra coisa que pode acontecer é que quando ela é batida em cima do 8 reais ou de outra moeda, pode também perfeitamente acontecer que os pontinhos não apareçam. Isso vocês têm que analisar a moeda e ver o que é que realmente aconteceu para os pontinhos não estarem a aparecer todos. É óbvio que, se eles aparecerem todos, aí temos uma garantia que a qualidade da cunhagem na altura que ela foi cunhada foi perfeita. Mas o facto dos besantes de Cristo ou as chagas de Cristo não aparecerem não quer dizer que a moeda não esteja flor de cunho
Porque isso é uma coisa que eu ouço muitas vezes dizer: ah, não tem os bizantinos, não tem as chagas de Cristo, não está a flor de cunho. Isso não é totalmente verdade. Tá? Mas continuando aqui com o nosso exemplo, esta moeda tem o AU 50, 53, 55 e o 58. Eu vou ler aqui o 58, pouquíssimo desgaste nos pontos mais altos da cunhagem, detalhes completos. Depois temos aqui o 55. Reparem, eu há pouco falei aqui destas folhas que elas apresentam um ligeiro desgaste. Aqui também, um ligeiríssimo desgaste. Mas, se vocês repararem ali no AU 55, pouquíssimo desgaste, em menos de 50% da cunhagem, detalhes completos. Pouquíssimo desgaste, em mais de 50% da cunhagem. No AU 53, se vocês repararem, ela está muito mais perto do AU 55 e foi graduada pela NGC como AU 55, porque ela tem pouquíssimo desgaste, em menos de 50% da cunhagem, ou seja, soberbas, flor de cunho. Vamos começar por falar das moedas MS, ou seja, Mint State, em inglês, flor de cunho aqui no Brasil. E eu queria salientar aqui um aspecto muito importante, é que quando nós começamos a entrar nas moedas flor de cunho, as moedas flor de cunho, digamos que é o que toda a gente quer na sua coleção, não é? Só que dentro da escala de Sheldon há flor de cunho e há flor de cunho, como nós já vamos ver, não é? E estas serão, ou seja, aqui basicamente, como eu já tinha dito, o flor de cunho vai do 60, ou seja, do 60 até ao 70. 70, digamos que é a moeda perfeita, é a moeda que não tem nenhuma imperfeição pós-cunhagem, ou seja, ela foi cunhada já com cunhos absolutamente espetaculares, ou seja, perfeita, é a moeda perfeita, não é? E temos na última graduação, ou seja, na primeira graduação de flor de cunho, o MS60, que é uma cunhagem fraca, mas ela continua flor de cunho. É uma cunhagem que pode ter abrasões, pode ter pequenos riscos de contactos com outras moedas, mas ela não deixa de ser flor de cunho, ok? Por isso temos vários tipos de flor de cunho, e aqui eu chamo a vossa particular atenção, e já o disse há pouco, que há moedas flor de cunho MS60 que valem 100 dólares, mas, por exemplo, se ela tiver MS70, pode valer 10, 15, 20 vezes mais, ok? Por isso, flor de cunho, nós aqui no Brasil, flor de cunho é flor de cunho. Aliás, a maior parte dos catálogos que nós temos no Brasil, elas não se diferenciam o flor de cunho, é flor de cunho, e pronto. Mas não é assim, a nível mundial com a escala de Sheldon. Há flor de cunho e há flor de cunho, ok? Há flor de cunho de outro patamar, como diria o nosso amigo Jorge Jesus do Flamengo. Vamos lá. Vamos então começar aqui por este 17 do Rio, que está muito bonito, está com uma pátina muito bonita, é uma peça muito bonita. Reparem no pequeno detalhe que os bezantes, ou seja, as chagas de Cristo, não estão presentes em toda a moeda. Mas isso não quer necessariamente dizer que é desgaste da moeda. Ela foi cunhada assim, ok? Portanto, se vocês repararem, se ela tivesse desgastada, também os castelinhos aqui iriam estar desgastados e não estão, ok? Este será o reverso dela. Se vocês repararem, ela continua aqui com uma pátina muito bonita. E esta moeda foi graduada pela NGC como um MS62, ou seja, será um flor de cunho 62, ok? E é uma peça extremamente bonita. Aliás, deixem-me dizer que também a maior parte dos catálogos aqui no Brasil não têm classificação para os patacões da Polónia e do Reino Unido. Não tem a cotação para flor de cunho, normalmente eles acabam em soberbo, porque as moedas flor de cunho patacão já são muito difíceis de encontrar, não é? Vamos aqui a outra, também o mesmo 17, também do Rio, reparem,
aqui este pequeno detalhe que está aqui, que os besantes não aparecem e parece aparentemente que ela tem um ligeiro desgaste aqui neste escudo, mas não é. Isto não é desgaste, aliás, basta ver até também pelos castelinhos, porque não estão desgastados, e isto tem a ver com o facto de ela ter sido recunhada em cima da outra moeda. Nós vemos aqui o busto do 8 reales, está aqui por baixo, e a moeda está com um brilho absolutamente espetacular, não é? Mas como ela é recunhada em cima da moeda, é normal que não apareçam os besantes todos. Podem aparecer, mas podem não aparecer até por esse motivo, não é? Aqui temos o reverso dela, em que se vê muito bem também, digamos que é um recunho muito bonito, vemos também as colunas de Hércules do 8 reales que está por baixo da nossa moeda. Reparem que mesmo a letra R também não aparece toda, mas isto não é desgaste absolutamente nenhum, é o facto dela ter sido recunhada em cima de outra moeda. E ela foi graduada também pela mesma NGC como MS 66. Ou seja, enquanto a anterior que nós vimos, ela foi graduada como MS62, esta foi graduada como MS66. Ambas são 1817 Rio, ambas também o recunho, tanto de uma como de outra, são recunhos comuns, não são raros, só que tem uma grande diferença. Nós temos aqui em cima a nossa MS62. E temos aqui a nossa MS66. A diferença está aqui. Enquanto a moeda de cima foi leiloada pela Heritage no dia 9 de agosto do ano passado, ela atingiu um valor de 1.240 dólares, que em termos de hoje, vamos pôr aqui um valor aproximadamente de 1.200 reais, mais coisa menos coisa. A de baixo, ou seja, a MS66, moeda perfeitamente data comum, obviamente que o estado de conservação não é comum, ela também foi leiloada pela Heritage em setembro e atingiu 1.740 dólares. 1.740 dólares dará em torno, eu vou ser assim simpático, 8 a 9 mil reais. E vocês perguntam, mas como é que uma moeda de 17 do Rio atinge 9 mil reais? Pois, ela atinge 9 mil reais porque é um MS66. É uma moeda muito difícil de aparecer nestas gradações. Muito difícil, para não dizer que é extremamente raro aparecer um MS66. É extremamente raro. Digamos que é a moeda quase perfeita. Eu posso-vos dizer que nestes anos de numismática, o máximo que eu vi um patacão a ser graduado foi um MS67 e que me pediu o proprietário dela 3.500 dólares. Era um patacão do Império e pediu-me 3.500 dólares na moeda, né? Se vocês me perguntarem, mas vale 3.500 dólares? Pois eu não sei se ela vale 3.500 dólares, mas que deve ser uma peça única, deve. Ok? Não digo única, mas muito. Se houver 3 ou 4 MS67 aí perdidos, mesmo não graduados aí perdidos, é muito. Tá? Por isso é que vocês têm que ter atenção que Flor de Cunho. À Flor de Cunho e à Flor de Cunho. Para vocês verem só a diferença, duas moedas da mesma data, recunhos comuns, a diferença de valor uma para a outra. Okay? Vamos então às nossas conclusões. Temos então, a escala de Sheldon é uma verdadeira escala global, usada no mundo inteiro. Qualquer pessoa pode usar a escala de Sheldon. A graduação por empresas independentes é sinónimo de garantia tanto para compradores como para vendedores. Obviamente, como eu disse no início, podemos às vezes não concordar e muitas das vezes não concordamos, mas já é um sistema que nos permite ter uma opinião independente para não estarmos a discutir se é branco, se é preto, se é amarelo. Temos uma graduação independente. Obviamente, às vezes não concordamos. Obviamente, nós temos opinião própria, né? Uma moeda brasileira graduada é reconhecida no mundo inteiro e isto aqui não é preciso ser nenhum mago para entender isto, porque é assim, uma moeda graduada MS62 vendida no Japão, na China, na Nova Zelândia, do outro lado do mundo, é um MS62 e ponto, ok?
Por isso ela é reconhecida no mundo inteiro. Uma coisa que me perguntam muito é se o Brasil, aliás, perguntam mesmo muito, se o Brasil devia ter uma graduadora. O problema da graduadora no Brasil, basicamente, é este. É que, para ser uma graduadora tenha, ou seja, confiança, ela tem que ser independente. E teríamos que ter aqui no Brasil pessoas que fossem independentes e que trabalhassem exclusivo na graduação de moedas, não é? Com formação e tudo isso. O problema é que aqui a maior parte das pessoas que trabalham ou seja, que sabem graduar moedas, são pessoas que estão ligadas a empresas numismáticas ou que têm algum interesse dentro da numismática. E aí torna-se um pouco difícil nós termos uma empresa que seja considerada totalmente independente. Também poderia ser através da Sociedade Numismática Brasileira, que é independente. Só que o investimento que tem que se fazer para uma graduadora é extremamente elevado, não é uma coisa barata, inclui maquinário, inclui funcionários, por isso não é barato. Acho mais fácil haver uma representação das graduadoras americanas ou mesmo de alguma europeia cá, em que eles tragam já o know-how e a estrutura para abrir aqui no Brasil, do que se abrir uma graduadora aqui no Brasil. É difícil porque vamos ter sempre das pessoas que sabem e que graduam moedas, elas normalmente têm algum tipo de interesse que faz com que as graduadoras não sejam independentes. E uma das coisas que as graduadoras têm que ser, obviamente, é independentes. Isto, atenção que, por exemplo, eu falo por mim, não queria estar aqui, mas se alguém me perguntar a minha opinião, a mim, Paulo Abreu, e à nossa empresa de uma graduação de uma moeda, nós daremos a nossa opinião. Mas, obviamente, nós temos interesses no negócio, por isso, apesar de nós acharmos que somos independentes, vai sempre alguém achar que não somos, não é? Por isso, aquilo que eu digo é que é mais fácil nós trazermos uma graduadora independente para cá, uma graduadora já estabelecida independente para cá, uma representação, do que propriamente abrir uma graduadora aqui. Mas, quem sabe, não é? Bem, amigos, falámos de vinho do Porto, falámos de queijo da Serra e, claro, temos que falar de bacalhau, não é? Ora, muito bem, temos aqui um belo bacalhau da Noruega, os portugueses sabem que gosta do bom bacalhau, e isto é um grande, grande bacalhau. Isto é daqueles bacalhaus mesmo. Só que, reparem, isto é um bacalhau Flor de Cunho, é um Mint State. Só que nós temos aqui várias graduações de Flor de Cunho. Aqui temos a postinha MS60 e aqui temos a postinha, a posta do grau S70. É tudo Flor de Cunho, porque é um mesmo bacalhau, não é? Mas estas postas estão aqui no meio, nós vamos graduá-las como MS70. E estas aqui, apesar do bacalhau ser um bacalhau de excelentíssima qualidade, é o MS60. E nós queremos sempre comer o melhor bacalhau do mundo. Por isso, o melhor bacalhau do mundo é as postas MS70, as do meio. Como tal, este é o aspecto do Flor de Cunho MS70. Para aqueles que ainda não almoçaram, eu desejo um bom almoço, eu também ainda não almocei. E aqui à frente estão precisamente as bibliografias e as fontes usadas para esta palestra. Quero agradecer imenso a vossa participação, a vossa audiência. Qualquer dúvida estou a dispor. Mesmo se me ligarem, que eu tiver um celular ou pelo WhatsApp, eu estou a dispor para esclarecer qualquer tipo de dúvida. E vamos colecionar moedas, vamos graduar as nossas moedinhas e esperemos que em breve tejamos uma graduadora, porque o nosso mercado aqui no Brasil merece uma graduadora, e as graduadoras lá fora, eu não sei se o Cristiano da Heritage está a assistir, eu não vi, mas se o Cristiano tiver a ouvir, até porque ele é uma voz ativa
dentro da Heritage, que tem uma parceria muito grande com a NGC. Seria muito interessante trazer a NGC para aqui para o Brasil, apesar de nós termos alguma burocracia que tem que ser ultrapassada aqui no nosso país. Tá? Um grande abraço a todos e obrigado pela participação e pela audiência. Paulo, muito obrigado por essa apresentação, como sempre, maravilhosa. Eu acho que o pessoal ficou bem contente com o resultado. É, só adiantando para vocês que esse vídeo da apresentação de hoje vai estar disponível no YouTube, então vocês conseguem acompanhar essa apresentação lá, né, esses slides lá no YouTube. E eu tenho uma surpresa aqui para vocês hoje, aproveitando que batemos quase 100 participantes. É, foi o nosso maior público até agora nesse webinar. Eu vou sortear entre os participantes um manual de erros em moedas do Edil Gomes. Esse manual ele já está esgotado, nós não temos nenhum exemplar para vender. Entretanto, nós temos alguns exemplares reservados para doação para entidades e bibliotecas. E vamos pegar um desses exemplares, né, que não são para venda, porque nós não temos mais nenhum para venda, e vamos sortear entre vocês. Paulo, escolhe um número de 1 a 94 que eu vou sortear para o pessoal que está aqui. Então vai o... É, pode ser o 50. O 50. Não saiam da sala, que eu não consigo contar, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Paulo, você escolheu um número alto aí. Foi Paulo Maia. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, Lucas Carvalho. Lucas está nos ouvindo? Eu vou pedir para você mandar uma mensagem no meu WhatsApp. Tá aqui, eu deixei o número, manda para mim uma mensagem no WhatsApp, porque esse é um livro oferecido pela Tenório Pelizário Leilões, fomos nós que editamos o livro, né? Manda para mim que eu vou te enviar, me passa seu endereço, que esse livro vai de presente para você, e obrigado a todos pela participação nessa tarde de hoje. E eu vou passar para o Paulo, então, as perguntas que foram recebidas no chat para ele ir respondendo. Pode ser, Paulo? Pode. Vamos lá, Rodrigo... Ah, não, isso aqui era para mim, eu já respondi. Camila Reis. Paulo, por que a escala Sheldon é dividida em 70 pontos e não 100? Já que é uma ideia de percentual, né? Ela colocou dentro de uma ideia de percentual. Você sabe responder essa? Não, o Dr. Sheldon, quando criou os 70 pontos, ou seja, não foi uma coisa que ele tivesse pensado em percentual, por isso ele achou que 70 pontos daria. Aliás, eu até acho que 70 pontos é capaz de ser um pouquinho demais, mas foi a ideia que ele teve, foi dos 70 pontos que daria perfeitamente para graduar as moedas. Porque na realidade nós, quando vemos os 70 pontos, se vocês repararem, tanto no, nas graduações, tirando o Flor de Cunho, que vai de 60 a 70, em que aí tem pontos um por um, por exemplo, no XF é de 5 em 5, ou seja, na realidade não serão 70 pontos, porque as graduações mais baixas elas vão de 5 em 5 praticamente, ou de 2 em 2 ou de 3 em 3, por exemplo no AU, por isso não serão 70, basicamente 70, não é? Mas não, eu não sei o motivo pelo qual o Dr. Sheldon escolheu os 70, ele provavelmente deve ter pensado que 70 daria para graduar as moedas todas, englobar todos os estados de conservação. Perfeito, Paulo. Então, a nossa próxima pergunta é do Carlos Eduardo. Ele quer saber por que no Brasil não possuímos uma graduadora, classificadora, como existe o mercado americano europeu. Eu acho que você já respondeu isso. Já respondi. E a outra pergunta é a seguinte. Paulo, uma coisa que me intriga. Desde quando comecei a colecionar e utilizando catálogo, sempre os comerciantes, 99,99% das vezes, os estados de conservação têm um grau acima. O que você acha disto? Olha, o que é que eu acho? É assim...
falando abertamente, todos nós, e não é só comerciantes, não vamos falar só dos comerciantes, o nosso gato é sempre melhor, ou seja, é sempre melhor que o da vizinha, não é? Por isso, é normal que nós, mesmo nós colecionadores, eu também sou colecionador, quando nós graduamos as nossas moedas, ou quando nós classificamos as nossas moedas, é normal que nós, naturalmente, tentamos, e até inconscientemente, dar uma graduação um pouquinho acima para aquilo que é nosso, não é? É uma coisa natural. Mas quando, já agora qual é o nome da pessoa que fez a pergunta? É, a pessoa não está identificada. Ela ah, ok, ok. Conhecido na sala. É, então... Mas quando este nosso colega coloca a pergunta, for comprar, ele tem a opinião dele. Independentemente da opinião do comerciante, ele tem a opinião dele. Se ele acha, tal como eu acho, quando eu vou comprar uma moeda, se eu acho que a classificação que a pessoa que está a vender essa moeda não é correta, e o preço que ele está pedindo é de acordo com a classificação que ele entende, eu, por isso, simplesmente não compro a moeda. Ou então tento fazer ver, olha, desculpa, para mim essa moeda não está soberba, não está flor de punho, o valor que eu posso oferecer nessa moeda é este, de acordo com aquilo que eu entendo que é o valor da moeda. Por esse motivo, a decisão será sempre de quem compra e nunca de quem vende, não é? É isso aí, basicamente, cada um quando vai comprar tem que fazer a sua própria avaliação. Se não concordar, é aquela coisa, né? Não compra, ou se você achar que ele classificou como soberba, mas o preço está justo porque você acha que a peça é, a gente acaba adquirindo. É, obviamente. É, a outra pergunta que eu tenho aqui é: e os demais aspectos, como cor, etc., como influenciam a pontuação? É, ela influencia porque, assim, por exemplo, vamos supor uma moeda que tem uma pátina arco-íris, que ganha uma pátina arco-íris, e uma moeda que está com uma pátina red-brown, como eles dizem. Ou seja, vamos pegar num cobre, aliás, cobres com pátinas arco-íris não são muito comuns. Essa cor dessa moeda, ela é muito mais apelativa do que um red-brown, por exemplo. E ela poderá influenciar em um, dois pontos, a cor que ela, ou seja, a cor que ela tem pode influenciar em um, dois pontos a graduação da moeda, não é? Mas normalmente as cores, elas não influenciam muito, a escala numérica influenciam mais num pequeno acrescento que as graduadoras colocam, que eu não coloquei aqui até por uma questão de tempo, que é nos cobres, por exemplo, o red brown, que é o vermelho castanho, digamos assim, em que eles metem RB para a cor diferente dos cobres. Normalmente a cor é muito influenciada, principalmente nos cobres. Por exemplo, na moeda que nós vimos de 17, nos flores de punho, se vocês repararem, aquela 62, ela está com uma pátina tipo chocolate, vamos lhe chamar assim. Enquanto a outra está com uma cor já de brilho de cunhagem. Obviamente que a de brilho de cunhagem é muito mais interessante do que a pátina, aquela chocolate mais negra, não é? Quer dizer, para alguns colecionadores, para outros será o contrário, não é? Perfeito, Paulo. Nossa próxima pergunta é a seguinte. Vamos lá. Uma peça certificada pode sofrer alguma variação de brilho e cor dentro do slab, fazendo com que a nota de graduação seja alterada? Olha, isso é muito raro acontecer, muito, até porque um dos maquinários que é necessário para graduar moedas é um maquinário que faz o fechamento do slab com o isolamento da atmosfera do próprio slab, ou seja, por isso ela, em princípio, não vai perder nenhuma qualidade, em princípio, vai ficar rigorosamente igual, mas... Se isso acontecer, qualquer graduadora nós podemos fazer a regraduação das moedas a qualquer tempo em qualquer das graduadoras. Ou seja, vocês podem ter. E isto não é necessariamente
feito só com as moedas que eventualmente possam ter alguma alteração dentro do SLED, que é raríssimo. Pode acontecer que vocês não concordam com a graduação que foi dada. Por exemplo, a NGC atribuiu MS60 e vocês entendem que aquilo é um MS65. O que é que vocês fazem? Podem pedir à NGC para fazer uma reconsideração, ou até mesmo, e até o que normalmente é feito, pedem à concorrente, à PCGS, para fazer uma regraduação dessa moeda da NGC. E pode ser que essa regraduação seja atendida pelos critérios da PCGS e a moeda é regraduada. Isso a qualquer momento a pessoa pode regraduar qualquer tipo de moeda, né? A outra pergunta que nós temos aqui é: existe uma afirmação que eu sempre escutei que é a seguinte: moeda tocada sem luvas passa a não ser mais flor de cunho? Isso procede? Boa sorte, Paulo. Não, essa é muito fácil de responder. Amigos, vamos lá. É óbvio que é assim. Flor de cunho é o quê? É uma moeda que não sofreu nenhum desgaste, desde o momento que foi cunhada, até o momento, em que chega às nossas mãos. Fica a ver. Uma moeda que tem 200 anos não ter passado por nenhuma mão sem luvas, quer dizer, a coisa é um bocado complicada, não é? É impossível, não é? Aliás, a moeda foi feita para circular, não, foi feita para ser tocada, não é? É óbvio que é assim, nós, por exemplo, se pegarmos numa moeda de 5 centavos do plano real, tirada do sachê. E se nós tivermos com a mão gordurosa e colocarmos o dedo no campo dessa moeda de 5 centavos, vai lá ficar a impressão digital, não é? E não fica bonito. É óbvio que não fica bonito. Ela continua flor de cunho, igualzinho, porque ela está igual a como não tem desgaste nenhum, só que tem lá é a nossa impressão digital, não é? Por isso, em vez de se calhar ser um MS70, passa a ser um MS60. E continua a ser flor de cunho. Agora, temos é que ter cuidado com a gordura das nossas mãos, porque é. Bem, agora com o álcool gel é difícil ter gordura. A minha ducha já funciona a álcool gel, né? Agora é difícil ter gordura nas mãos, né? Mas cuidado com a gordura nas mãos, principalmente em moedas de cobre, bronze, proofs, moeda proof. Ela não vai deixar de ser flor de cunho, mas se calhar em vez de ter um MS70, vai ter um MS60, como é óbvio. Paulo, tem uma pergunta que está perguntando o seguinte: já que a graduação influencia tanto no valor da moeda, poderia haver uma graduação errada, proposital, para valorizar a peça? Eu acho que você já falou um pouco sobre isso, mas é bom reforçar a independência das casas graduadoras. Só quiser fazer algum comentário sobre isso. É óbvio que eu não vou dizer, vamos cá ver. O processo de graduação, eu vou-vos dizer mais ou menos, por exemplo, como é que é feito o processo de graduação de uma moeda. A moeda é enviada, por exemplo, para a NGC ou para a PCGS. Ela entra lá dentro, ela é atribuída um número, ok? Esse número, ou seja, dentro da NGC e da PCGS, a moeda vai circular lá dentro pelos graduadores. Como o número, ou seja, os graduadores não sabem quem é o dono da moeda. Ok? Só depois no final, quando ela depois passa para o pessoal do envio e do controle de qualidade, é que aí sabe-se para onde é que vai a moeda, mas os graduadores não sabem quem é a moeda. São três graduadores, normalmente são três graduadores, a moeda passa pelos três graduadores, cada um dá a sua graduação. E depois é encontrado um consenso desses três graduadores, ou seja, tipo uma média dos três graduadores. Mas os graduadores não sabem quem é o dono da moeda, ou supostamente não deverão saber quem é o dono da moeda. Agora, também há algumas ligações. Eu vou-lhe chamar ligações, que são assim um bocado, por exemplo, a Heritage e a Spin, que trabalham muito com a NGC,
são leiloeiras, mas eu acredito que 90%, mais de 90% das moedas estão bem graduadas e não têm influência nenhuma exterior. A próxima pergunta é do Vitor Hugo, que ele quer saber sobre a classificação dos first strikes e como isso seria feito. First strike, quer dizer, as primeiras cunhagens. Ou seja, a NGC e a PCGS têm uma janela. Por exemplo, vamos supor que hoje foi lançado o, sei lá, o dólar, o peace dólar, a onça dólar, que sai todos os anos, de 2021. Então, o que é que a PCGS e a NGC fazem? Todas as moedas que forem enviadas para graduação de hoje até uma data, digamos, sei lá, daqui a 15 dias, todas essas moedas que forem enviadas para graduação dessa moeda que saiu hoje até daqui a 15 dias, elas são consideradas as primeiras cunhagens, porque essa janela permite que essas moedas, a NGC e a PCGS, saibam que foram as primeiras moedas a ser cunhadas. Ou seja, estamos a falar de 15 dias, uma janela de 15 dias entre a primeira moeda cunhada e a chegada dessas moedas à PCGS e à NGC. Por isso quer dizer que esses cunhos, em princípio, são cunhos absolutamente zerados, discos zerados, e é as primeiras cunhagens, que é o first strike. Também existe acordos entre as graduadoras e as casas da moeda, ou as casas emissoras de moedas, em que as próprias casas da moeda enviam, por exemplo, as primeiras 5 mil moedas cunhadas para as graduadoras, para elas graduarem, e aí vem first strikes, ou seja, primeiras cunhagens, e depois vem embaixo uma pequena informação a dizer as primeiras 5 mil cunhadas, mas aí normalmente é um acordo que há entre as casas da moeda e as graduadoras, em que as graduadoras recebem essas 5 mil moedas, essas 5 primeiras mil moedas para serem graduadas por eles. A outra pergunta que nós temos do Guilherme Fernandes é se a datação e a quantidade de cunhagem não é levada em conta na valoração de uma moeda. Em outras palavras, uma moeda MS pode valer menos do que uma moeda XF? Isso acho que ele está fazendo a pergunta em moedas de datas diferentes, claro. Ah, claro, óbvio, óbvio. Sim. Eu, por exemplo, posso dar já aqui um exemplo, até porque é um exemplo que me está a vir à cabeça. Eu tenho algumas moedas que foram graduadas e que eu deixei numa leiloeira nos Estados Unidos, e uma delas é uma moeda da Noruega que foi classificada como VF20, ou seja, MBC20, que é a graduação mais baixa da MBC, não é? E, no entanto, essa moeda está com um valor muito alto, apesar de ser MBC, porque ela também não aparece acima da MBC, não existe nem XF, nem MS. A melhor graduação que nós conseguimos nessa moeda é mesmo um VF, né? Por isso depende sempre do ano, ou seja, o valor da moeda depende sempre do ano, né? Como é óbvio. Sim, perfeito. E o Alejandro quer saber se acontece, outra dúvida que acontece, se uma moeda é certificada MS e depois é desligada da cápsula, é graduada por uma segunda vez, se a graduação é a mesma. Aqui é basicamente, se eu tenho uma moeda graduada, tiro da cápsula e mando para Sim. graduar de novo, Não, se essa graduação é a mesma. isso acontece diariamente nos Estados Unidos, quer dizer, e nem é preciso tirar da caixa, nem precisa tirar da caixa. Pode enviar a caixa, por exemplo, uma moeda graduada pela PCGS, você não concordou, envia a caixinha para a NGC, para a concorrente, para fazer o regrading, e eles retiram da caixa, não é? E fazem o regrading. Inclusivamente você tem a opção de, imagine que a moeda que você quer mandar está a MS60 e você não quer que a graduação venha abaixo de MS60. Você pode ter a opção de dizer à regraduadora que, se ela vier abaixo de MS60, não quer que a tirem do coin holder, do coin holder não, do slab, só se vier uma graduação acima, não é? Olha, eu acho que essa dúvida é um pouco mais específica, por exemplo, numa situação hipotética de eu comprei uma peça graduada,
tirei da graduação e te vendi. Aí você pegou essa peça, vendeu para outro cliente, esse seu cliente quer graduar essa peça novamente. Se essa peça vai ser regraduada com base na primeira graduação que ela já teve ou se vai ser feito um processo de reanálise dessa moeda e, eventualmente, uma vai ser reanalisada. Ela vai ser reanalisada. Até porque, a partir do momento que ela sai do slab, acabou. Né? É uma moeda nova. É isso aí. Exatamente. Se ela sofreu algum arranhão, alguma queda nesse meio tempo, ela vai ser reanalisada e a graduação parte do zero. Parte do zero, completamente. Aqui, ó. Vejo termos em classificações como Camel, Deep Camel, esses não são termos originais da escala Sheldon. Ao que se referem? É assim, essas alterações já foram, tal como eu disse na apresentação, essas acrescentos e essas alterações foram colocadas pela ANA. Ou seja, pela ANA e não só, também pelas graduadoras. O Deep Camel, Deep quer dizer profundo. Camel, digamos que é uma cunhagem que está extremamente bem cunhada e que ela é uma cunhagem extremamente profunda relativamente ao dia. Ou seja, o relevo dela é muito elevado e normalmente isso é só utilizado nas proof. É mesmo só utilizado nas proof, não é? E aqui, inclusive, tem uma pergunta agora das proof. Como aplicar a escala Sheldon às moedas comemorativas atuais? Todas seriam ME? Na verdade, não, né? Na verdade, elas são proof dentro da graduação das proofs, né? Exatamente. A proof normalmente vai... Normalmente, as proof novas vai de 60 a 70, né? Elas são PF, proof, 60 a 70. Dentro desta... normalmente as proof não circularam, não é? Por isso, em princípio, estarão todas de flor de cunho, não é? Só que aparece muita proof com riscos, com dedos, e essas aí têm tendência a vir mais para o MS 60, não é? Quando a moeda está absolutamente perfeita, ela estará mais próximo do 70, não é? E a próxima pergunta é do Everton Vilaron. Ele quer saber se você pode falar um pouco sobre as notícias que andaram circulando de moedas falsas graduadas. É verdade. É assim. Normalmente isso acontece com moeda estrangeira que é graduada pelas graduadoras americanas, não é? Eu, por exemplo, já vi uma moeda de 5 centavos de Portugal, que é muito rara. Uma cópia chinesa muito bem feita, atenção, também muito bem feita, só um pequeno detalhe que consegue distinguir até o peso batia e estava graduada, né? Mas nós temos que nos focar numa coisa, que é assim, em 99,9% das vezes que as moedas falsas aparecem nas graduadoras, elas são detectadas. É muito raro acontecer um caso de moedas falsas não serem detectadas nas graduadoras. Mas reparem, a graduação é feita por humanos. E pode acontecer que às vezes a gente erra. E as graduadoras também erram. Mas a hipótese, ou seja, aquilo que elas erram é uma parte ínfima daquilo que elas acertam. Por isso têm todo o crédito. Agora podem errar, como nós erramos, como todo mundo erra. Tá? E obviamente, quando nós falamos com uma graduadora e dizemos e explicamos, a graduadora obviamente terá que tomar algumas providências relativamente a isso. Mas é muito raro isso acontecer. Agora vou mandar um combo aqui misto entre várias perguntas que dizem basicamente sobre a mesma coisa, só para a gente condensar a resposta. O pessoal quer saber qual que deve ser a diferença média de venda de uma moeda graduada e uma não graduada, que seria respectivamente a mesma classificação. Qual é o custo médio para se graduar uma moeda e se tem algum problema alfandegário para enviar e receber a moeda de volta? Ok. Vamos lá.
A diferença entre uma moeda não graduada e graduada no valor. É assim, quando ela está graduada, e ambos concordamos com a graduação que foi dada, que em princípio isso sempre acontece, o valor da moeda não varia muito daquilo que está dentro dos catálogos. Ou seja, se nós temos uma moeda XF, soberba, cara, o valor dela, pelo menos, é o valor de catálogo. Quando ela não está graduada, quando a moeda não está graduada, até a nossa tendência natural é sempre comprar abaixo do valor de catálogo. Ou seja, é uma tendência natural, não é? E também temos que levar em linha de conta que uma graduação, e entrando aí na segunda pergunta, é em média, para uma moeda normal, é porque ela varia, o custo da graduação varia, não é? Mas andará entre os 25 dólares, a partir de 25 dólares para cima, não é? O mais comum até é os 35 dólares da NGC. Mas anda mais ou menos dentro deste valor, 30 dólares de moedas até 2 mil dólares, salvo erro, será esse o valor, 2, 3 mil dólares. Depois temos o ouro, que também tem um valor diferente, tudo isso. E entramos então na terceira, que é mandar moedas daqui para lá e elas regressar. Como é óbvio, eu já tentei. Tem um grande problema. E esse problema chama-se IFAM. Os nossos amigos do IFAM, nós mandamos a moeda, por exemplo, para o SEDEX, para ser graduada lá e para ser enviada para cá. Eles percebem muito numismática lá no IFAM, não é? E então volta tudo para trás porque não tem a declaração do IFAM para exportar a moeda para fora. Existe uma outra alternativa que é a exportação temporária, que é a moeda que sai, mas vai voltar novamente para o Brasil, porque o IFAM diz que ela não pode sair porque tem que ficar aqui no Brasil, não é? Porque é a moeda. Atenção que eu estou a falar de moedas antigas. Salvo as anteriores a 1900, eu acho que é isso, 1900. E a exportação temporária, mas a exportação temporária também precisa do IFAM. Por isso, a burocracia aqui é muito grande. Normalmente, aliás, o que eu faço as moedas que eu quero graduar, eu levo, quando viajo, quando vou a feiras aos Estados Unidos ou à Europa, eu levo, viajo. Deixo lá para graduar e quando voltar lá, pego as moedas e trago. Claro que isso às vezes tem um problema, que é no aeroporto, o pessoal abre, depois a gente tem que pagar imposto, é complicado. A burocracia aqui é muito grande e depois tem um grande problema que é a legislação, que rege a exportação de bens. Arqueológicos, como eles dizem, é uma legislação totalmente ultrapassada, que não tem nada a ver com aquilo que se passa no mundo globalizado de hoje. É uma coisa assim, quer dizer, o IFAM nunca se preocupou com moedas aqui no Brasil, agora é que está preocupado se a moeda sai lá para fora ou vem cá para dentro. Eles também se deviam preocupar com aquelas que nós vamos buscar lá e trazemos para aqui para o Brasil, porque é o lugar também onde elas devem estar nos colecionadores. É assim um bocado complicado. É complicado. Sem dúvida. Inclusive, esse vai ser o tema do nosso webinar de terça-feira à noite, que vai ter a participação dos nossos dois convidados, um do Peru e um do Equador. A gente vai exatamente falar sobre a questão da legislação que versa sobre patrimônio cultural histórico. Já deixo aqui novamente o convite para vocês assistirem, que realmente é um tema bem polêmico. E ele não é polêmico somente aqui no Brasil, ele é polêmico em todo o mundo e especialmente na América Latina. Pois. A próxima pergunta que nós temos da Camila Reis é a seguinte: Paulo, eu tenho uma moeda graduada da Inglaterra, florim de 1905, porém eu gostaria de acrescentá-la ao álbum junto com as demais da série. Quanto eu perco se fizer isso? Perde logo a graduação pelo organismo independente, não? Repare, Camila, depende daquilo que você quer fazer com a moeda. Se a Camila quer colocar a moeda no seu álbum, porque acha que ela no álbum é que deve estar e tudo isso, e se é a sua coleção,
Pois, parta o slab e meta dentro da coleção. Agora, se o seu objetivo é comercializar a moeda num futuro próximo, se calhar o melhor é não, porque ela não vai perder o seu valor, que é agregado à moeda para ela estar graduada para um organismo independente, não é? Agora, também deixe-me dizer o seguinte, que existem folhas para moedas graduadas, folhas para álbum para moedas graduadas. Inclusivamente, e passa publicidade, mas como é um amigo, eu faço essa publicidade, que eu tenha conhecimento, o rapaz que é do lado de cima, eu acho que é da Amazónia, que é o representante da Leuchtturm aqui no Brasil, ele vende essas folhas que dá para pôr slabs, tá? E a próxima pergunta que nós temos é do Júlio Campos, e é a seguinte: cor e brilho original afetam menos a graduação do que a qualidade dos detalhes? Sim. Digamos que a cor tem muito a ver também com a limpeza, não é? Porque se a gente limpa uma moeda, ela é considerada a cor morta, digamos assim, e obviamente não vai aparecer lá a cor morta, vai aparecer limpa, né? Details, não é? Mas sim. A qualidade da cunhagem, a qualidade do disco e a preservação da cunhagem influenciam muito mais na graduação do que a cor. A cor, digamos que ela influencia, mas não é tão determinante como estes dois fatores que eu falei. E a mesma pergunta da mesma pessoa é a seguinte: todas as moedas compradas diretamente das casas da moeda são automaticamente first strike? Não. First strike quer dizer as primeiras cunhagens. Reparem, se eu comprar uma moeda hoje na Casa da Moeda dos Estados Unidos com a data de 2018, nunca vai ser considerada first strike, porque entretanto já foram cunhadas moedas durante 2 anos. Os first strikes são, depois do lançamento da moeda, as primeiras moedas que são cunhadas logo após o lançamento da moeda. Tá? Isso não tem nada a ver com se é comprada na Casa da Moeda ou não. E a última pergunta que nós temos ao Flávio Costa é a seguinte: entendo que a escala tem uma relação lógica, mas também depende da expertise do graduador e algumas divergências de opinião podem acontecer. Para a questão de pátina, mais natural e mais escura, o quanto isso pode, em porcentagem ou em números na escala, ser demeritado? Isso é uma questão é assim. Uma moeda que está normalmente para ser graduada como o flor de cunho perfeito, ou seja, perto do MS70, ela tem que estar o mais próximo possível da qualidade original da cunhagem no início. Ou seja, e vamos imaginar uma moeda cunhada em 1855. Quanto mais perto ela estiver do momento em que ela foi cunhada, mais perto ela estará do MS70. Se ela já tem algum tipo de pátina que foi adquirido com o tempo, ela dificilmente, para não dizer impossível, ela não vai ser graduada como MS70, porque MS70 é a mesma coisa que nós pegarmos no dia em que ela foi cunhada em 1850, ela está igual hoje. Ok? A pátina não vai, ou seja, apesar dela não ter desgaste, não é? Não vai ter desgaste nenhum. A pátina, obviamente, não é como a moeda foi cunhada. Ela preserva a moeda, dá valor à moeda, porque, obviamente, se estiver limpa, aí a pátina é uma coisa natural que ela vai ganhando ao longo dos tempos, não é? Mas ela não vai ficar rigorosamente igual como foi cunhada, não é? Não está com o brilho ali rigorosamente igual como foi cunhada em 1850. Por isso ela pode influenciar um pouquinho, obviamente. Tanto para cima como para baixo, porque é assim, nós estamos a falar uma moeda com pátina, obviamente é muito mais valorizada que uma moeda limpa, né? E aqui a pergunta que acabou de chegar no chat é do Guilherme Fernandes. Ele quer saber como posso checar se a autenticação e graduação é verdadeira e não também uma falsificação da China. Ah, ok, que existe. Existem slabs que são falsificados na China.
Em qualquer um dos sites das graduadoras, eles têm, porque todas as graduações têm um códigozinho de barras, tem uma numeração. Isso pode ser checado, nos sites das próprias graduadoras. E ter atenção, obviamente, porque está lá normalmente a foto da moeda, está lá, ver se a moeda que lá está. É precisamente a moeda que está dentro do slab, não é? Porque eles podem copiar a numeração do slab e tentar copiar a moeda, mas copiar a moeda aí já é um bocado mais difícil porque eles não têm molde para ela. Perfeito, eu acredito que é isso então por hoje. Paulo, novamente, muito obrigado pela sua participação e pela participação de todos que estão aqui presentes. E eu vou só reforçar o convite para terça-feira à noite, o nosso quarto webinar. Vai ser às 8 horas da noite. As inscrições já estão abertas, vocês podem ter mais informações na página da Sociedade Numismática Brasileira no Facebook. E nós iremos falar sobre as moedas de Fernando VII, Rei da Espanha, e o conceito de patrimônio cultural. Eu vou participar, Manuel Villa Garcia Noriega, também do Peru, e o Carlos Teran, do Equador. E, além dessa, na terça, sábado que vem, teremos o quinto webinar da Sociedade Numismática Brasileira com. Oh, me fugiu o nome, falei tanto nome aqui que me fugiu. O Alexandre Costa, desculpa, com o Alexandre Costa. Falando sobre 960 réis. Então, vai ser uma palestra mais interativa do sábado que vem, que o pessoal vai mandando as perguntas no chat e ele vai respondendo na hora. Então, vai ser uma palestra bem interessante. Nós ainda não abrimos as inscrições para ela, mas iremos abrir em breve. E a palestra de hoje ela vai estar disponível provavelmente amanhã, segunda-feira, no nosso canal do YouTube. Então, vocês vão conseguir acessar essa apresentação que o Paulo fez no YouTube. A gente não vai conseguir disponibilizar o PDF da apresentação de fato, mas a gente consegue disponibilizar o vídeo que passa todos os slides que o Paulo apresentou aqui para a gente hoje. Muito obrigado a todos e até terça-feira à noite, então.